Claro que todo mundo que não foi vacinado quer saber o dia que vai haver vacina para fazer a vacinação e ficar protegido. Então, quarta, quinta e sexta, volta a vacinação em Camporão. Sobre esse assunto, eu vou falar com a Sueli, que é a coordenadora da vacinação, e vai explicar para a gente. Quarta-feira, já todo mundo a partir das 8h30, fazendo a vacinação aqui na Casa da Cultura e também no drive-thru. Isto, Félix. A partir de quarta-feira, às 8h30 da manhã, estaremos atendendo o público de 30 anos na Casa da Cultura e também ali no estacionamento da Unespar, né, o drive-thru. Na quinta-feira, iremos atender a população de 29 anos ou mais e na sexta-feira, a população de 28 anos ou mais nesse mesmo horário. Das 8h30 da manhã até às 16 horas, sem intervalo para o almoço, o tempo todo ali a nossa equipe fazendo esse atendimento para aqueles que ainda não foram vacinar e a população que está dentro dessa faixa etária também. Bom, então, quarta-feira, 30 anos, quinta-feira, 29 e sexta-feira é 28 anos. Exatamente, Félix. Quarta, 30. Quinta, 29, sexta, 28. E também lembrando que aquela população que está programada para fazer a segunda dose nesta semana deve estar procurando as unidades de saúde do Centro Social Urbano, do Danfere e do Tropical. Estamos realizando a segunda dose nessas três unidades. Para aquelas pessoas que estavam com segunda dose marcada anteriormente e que ainda não foram tomar sua segunda dose, nos procure, se dirija até uma dessas três unidades para poder fazer a sua segunda dose. A senhora, por exemplo, está fazendo todo o planejamento da quarta, quinta e sexta, quer dizer, está tudo organizado, é só a população vir para a fila e tomar o imunizante. Sim, esperamos nesses três dias atender um público aí superior a 3 mil pessoas e que consiga realmente que o público aceite, que o público procure a vacina, que é um momento, é uma oportunidade que está chegando para vocês. Então vá até a Casa da Cultura, vá até o estacionamento da Unespar e tome a sua dose da vacina.